Tá, vamos ver agora se tá aberto. Não. Ei, o que eu vou ter que fazer pra abrir isso aqui? Tá, você realmente quer passar pelo portão? Deixa-me pensar um pouco. Ok, mas em troca, quero 10 rúpias. Tradução, suborno. Ok, deixarei passar, rápido. Bom, pelo menos assim eu descobri o que eu tenho que fazer. E agora vamos para o castelo. Pronto, posso ir. Tá, talvez eu não possa ser pego pelos guardas. Deixa eu ir rodando um pouquinho. Tá, enfim. Ok. Eu consigo me livrar disso aqui? Cercar. É, pelo jeito não. Deixa eu colocar a galinha aqui. Será que é finalmente o uso dela? Não. É. Será que vai acontecer alguma coisa se os guardas me verem? Claro que se me verem amado não vai dar certo. Ei, você, pare, você, garoto, pare aí. Aí toda hora que eu quiser reentrar eu tenho que pagar 10 rupias, né? Tá, você realmente quer passar pelo portão? Deixa-me pensar um pouco. Ok, mas em troca, quero 10 rupias. Isso vai ser bem chato. Mas vamos lá. Pronto, já posso andar? Não. Agora eu posso, né? Agora sim. Vamos tentar resolver isso então. É, foi diferente. Provavelmente é aqui o caminho. Subindo, subindo. Tá. Agora com Z. Opa, ali tem guarda, então a gente tem que vir pra cá. Tá, aqui tem aquela pedra misteriosa, né? Com certeza vai ter algum significado isso, algum item, alguma música, não sei. Tá. Deixa eu fazer um teste. Ok. Deixa eu voltar. Tentar olhar mais na ponta. Tá, pelo jeito não tem nada. Talvez eu tenha já passado pelos guardas dali. Tá, vamos descer então. Aí você descobre que... É, eu só saí. Ó, pelo menos ele deixou ainda aberto, né? Ele é escroto, mas nem tanto. Tá, vamos continuar. Descobri o que eu tenho que fazer. Primeiro que é descer não vai fazer eu subir mais rápido. Tá escurecendo também. Aqui é só o outro lado do portão, então não adianta nada. Podia ter alguma coisa, né, pra cortar aqui. Aqui eu não consigo subir. Será que por isso conhecer os guardas muro turno? Pelo jeito não. É porque só de eu ir reto aqui, com certeza ele vai me ver. Aí eu vou ter que esperar amanhecer de novo. Será que a galinha ajuda aqui? Não. Ah, não sei como usar essa galinha. Opa. É que eu vejo alguma coisa ali. Tá, ó. Será que agora? Não. É porque tá olhando ali. Checar. A hora atual. É só pra isso. Ok. Deu pra bater. Põe o boomerang. Agora são. Tá, então isso é pra eu ver a hora. A garota do rancho quer que encontremos seu pai. Onde ele estaria? No castelo. É, realmente, isso é só pra ver a hora. Tá.
Pelo menos assim, assim que eu for pego, eu vou ter que gastar mais 10 rupias. E no fim, realmente dá pra subir aqui. É só meio complicado. Tá. Agora tem que passar daqui sem ser visto pelos guardas. Não sei se isso foi inteligente da minha parte, mas tudo bem. Tem um guarda aqui em cima. É. Duvido que eles vão ser tão cegos assim. Eles foram. Tá. Eu consigo chegar por aqui. Tá aí, eu demorei muito, mas eu finalmente estou progredindo. Tá, vamos ver. Ali tem outro guarda. Tá por aqui. Nada aparentemente. Tá meio diferente dessa pedra. Será que. É, dá pra subir. Ótimo. Aqui tem mais uma pedra pra me mostrar a hora do dia. Tá aí. Tá, ali tem água. Tem algum guarda? Tem. Então talvez eu tenha que descer por aqui e passar pela água. Vamos lá. Agora que eu sei que eu não preciso mais ficar pagando 10 rupias, eu vou sem medo. Só pra garantir. Dois. É, não adianta não. Acho que só nadando já tá bom. E conseguindo dinheiro. Vamos ver. Na teoria eu consigo subir ali, mas é para eu subir aqui, como eu estava dizendo. Tá. Agora. Passei por os guardas dali. Tá, mais rupias. Ótimo. Vocês viram que eu vou precisar de bastante dinheiro para comprar alguns itens. Ok. Não é que ele tava realmente dormindo? Bem-vindo, nosso rancho é tão divertido. Venha passear. E agora a galinha vai ser útil, né? Diabos! Será que não posso dormir um pouco por aqui? Não. Olá, e quem é você? Eu sou Talon, dono do rancho Lon Lon. Eu vim até aqui, o castelo, entregar leite, mas sentei aqui para descansar e acabei dormindo. Que? Malu está me procurando. Você escuta umas poucas e boas dela agora. Fiz muito mal em deixar a Malu esperando por mim. Ela realmente vai me esculhambar. E tá aí. Problema resolvido. Agora, o que eu faço? Eu não sei. Ah, talvez ali seja um tipo de saída. Eu consigo puxar? Consigo. Eu também posso. Não, aqui eu não posso entrar. Tá, então. Eu acho que eu tenho que resolver o puzzle. Que é simplesmente pegar a caixa. Ah, tá. Eu não posso arrastar de lado, é só empurrando. Tá, então a gente empurra o máximo que eu consigo. Vai, mais um pouco. Tá quase. É só bater no parede. Aí. Agora aqui, empurra, vai, é só cair na água. E aí eu passo a outra caixa por cima e consigo seguir caminho por aqui na teoria. Ok. Vamos para outra. Opa. Vai. Força. Força. Tá bem chato isso aqui, né, gente? Pelo menos eu finalmente descobri para que servia a galinha. Agora, eu poderia desequipar ela aqui pra outra coisa? Poderia, já que é mais rápido, né? Tá, troca aqui. Eu sempre vou ir pro lado errado, é impressionante. Pronto, vamos deixar assim por enquanto. Tá, agora aqui. Eu vou ter que descobrir quando e como vou usar a ocarina. Tá, passando. Empurra mais um pouco. Ok, deu musiquinha de puzzle resolvido. Daí eu subo e eu consigo dar o pulo direto, né? Isso aí. E agora eu entro. É. Sorte que a água não estava um pouquinho mais elevada. Ok. É. De atacar? Não.
Eu acho que a partir daqui eu tenho que tomar mais cuidado. Não sei vocês. É, toma mais cuidado, onde eu vou? Tá. A câmera não puxa? Não. É, não é pra eu entrar nessa porta aqui também? Ué. Aí como é que eu vou por ali se a câmera não vem junto? Já não consigo bater? Consigo vir aqui? Também não. É o quê? Eu tenho que realmente falar com os guardas? É porque a câmera não vem? Eu não sei agora o que eu faço, é que a câmera não vem junto. É pra eu subir pra árvore? Não, não tá indicando pra eu subir. Eu vou ser visto então, aí depois eu volto aqui. Tá aí, ei garoto, paga aí. Beleza. Ah tá, isso aqui é pra ser a minha saída. E pelo jeito tá tudo bem, eu vou ficar por aqui. Deixa eu aproveitar e ver se tem alguma coisa na água. Pelo menos mais rúpias. Aí ó. Valeu a pena. Deixa eu ver do outro lado. Vamos indo. Tá aí, mais dinheirinho. Pronto. Mais um pouquinho, vai. 25, 25, 25. Não. Vai fazer o quê? Vamos subir pelas caixas e tentar novamente fazer essa parte. É, no caso, passar por ela. É, só pra ter grama mesmo. Sobe. Às vezes eu esqueci, eu tenho que apertar o botão pra ele subir. E que pular reto também ajuda pra você chegar nos lugares. Tá. Eu não entendi esse pulinho. Tá, sobe. Vamos lá. Vamos tentar de novo. Ah, tá. Agora tá diferente. Eu acho que é por causa do horário. Tá, o guarda andando. Agora eu posso ver como é todo esse cenário daqui. Beleza, ele tá dando toda a volta. É só esperar. Pronto. Acho que já é o bastante. Aí a câmera puxa e vem pro próximo. Esse aí anda bem mais rápido. É, no caso são dois. Um andando mais rápido e o outro não. Com certeza, eu acho que quando os dois estiverem na parte de cima ali, eu tenho que ir. Ou não, né? Porque agora eles não estão sincronizados. É, ó. Enquanto eu estiver ali, infelizmente o outro vai vir. Ou eu simplesmente consigo mesmo assim. Agora deixa eu esperar ele sair dali. Agora já vai ter um momento de ganância pelo jeito. É tipo, aí. Você acha que vale a pena? Eu acho que não. Deixa eu só passar por cima mesmo. Andando com calma. Poderia ter um botão pra ficar segurando ele e não pular, né? Ajudava. Tentando ir reto aqui. É, só tentando pelo jeito. Tá aí, ó. Agora é esse, pronto. Passa por mais um. Tá. Um vai mais lento, o outro mais rápido, por acaso? Não. Eu só tenho que esperar mesmo. E aí? Ok. Ele pagou um pouquinho antes. Deixa eu esperar o outro andar e aí eu já vou. Tá aí. É, ele paga no meio do caminho. Não consigo interagir com a Triforce. Passei. O triste é que eu acho que se eu for pego, eu volto desde o início. Eita, são dois. Não fala que ele vai voltar. Ok, não vai voltar.
Mas ele vai parar no meio. E pronto, deu. Então, consegui? Aparentemente. É, eu consegui. Tá aí, Castelo Coutrage. Deixa eu passar para as flores mesmo. É com você que eu tenho que falar. Quem? Quem é você? Você passou pelos guardas? Oh, o que é isso? É uma fada? Então você é da floresta? Então você não teria a pedra espiritual da floresta, teria aquela pedra verde e brilhante. Ela está. Sim, ela está comigo. Ah, como eu pensei? Eu tive um sonho. No sonho, nuvens de tempestade negra cobriram a terra de Hyrule. Mas de repente, um raio de luz surgiu da floresta, partiu as nuvens e iluminou o chão. A luz se transformou em uma imagem segurando uma pedra verde e brilhante, seguida por uma fada. Eu sei que alguém vindo da floresta é uma profecia. Sim, eu pensei que você pudesse ser esse alguém. Oh, sinto muito. Eu me deixei levar por essa história, nem mesmo me apresentei direito. Eu sou Zelda, a princesa de Hyrule. Ah, qual o seu nome? Garoto? Estranho, parece um tanto familiar. Ok, então, garoto. Eu vou contar a você o segredo do reino sagrado que foi passado por gerações pela família real de Hyrule. Por favor, não conte isso a ninguém, ok? A lenda começa assim. As três deusas esconderam a Triforce contendo o poder dos deuses em algum lugar de Hyrule. O poder de garantir o desejo daquele que tiver a Triforce em suas mãos. Se alguém de coração justo faz um pedido, levará Hyrule a uma era de ouro e de prosperidade. Uma era dourada de prosperidade. Se alguém com uma mente cruel faz o pedido, o mundo será consumido pelo mal. Isso é o que diz a lenda. Então, os antigos sábios fizeram o Templo do Tempo para proteger a Triforce dos homens perversos. É isso mesmo, o Templo do Tempo é a entrada que leva ao Reino Sagrado a partir do nosso mundo. Mas a entrada está selada com uma parede chamada de Portal do Tempo. E para abrir o Portal do Tempo diz que é preciso coletar as três pedras espirituais. E outra coisa é necessária, é o tesouro que a família real tem de acordo com essa lenda. A Ocarina do Tempo. Entendeu bem a história que acabei de contar? Não. Que ótimo! Esqueci de te dizer. Eu estava espiando por esta janela agora. O outro elemento do meu sonho, as nuvens negras, acredito que simbolizam aquele homem lá dentro. Você vai olhar para ele pela janela? Não, por que não? Deixa eu ver. Nossa, ele é realmente esquisito. Aquele homem de olhos malignos. Ele é Ganondorf, o líder dos Gerundos. Ele vem de Lúkhiro, o deserto do oeste. Mesmo que ele tenha jurado ser leal ao meu pai, eu tenho certeza de que ele não é sincero. As nuvens negras que cobriram Hyrule em meu sonho devem simbolizar este homem. O que aconteceu? Ele te viu? Não se preocupe, ele não tem ideia do que planejamos ainda. Sim, eu disse a meu pai sobre o sonho, porém ele não acreditou que era uma profecia, mas sinto as más intenções daquele homem.
O que o Ganondorf procura deve ser nada menos que a Triforce do Reino Sagrado. Ele deve ter vindo a Hyrule para obtê-la. E além disso, ele quer conquistar a Hyrule, não o mundo inteiro. No caso, eu esqueci da vírgula, de qualquer forma. Garoto! Somos os únicos que podem proteger Hyrule. Por favor. Ok. Que bom. Eu estou com medo, tenho a sensação de que um homem vai destruir Hyrule. Ele tem poderes terríveis. Mas felizmente você veio. Não podemos deixar Ganondorf pegar a Triforce. Eu vou proteger a Ocarina do Tempo com todo o meu poder. Ele não a terá. Vai encontrar as outras duas pedras espirituais. Pegaremos a Triforce antes de Ganondorf para derrotá-lo. Mas uma coisa, pegue esta carta, certamente será útil para você. E tá aí, você recebeu a carta de Zelda. Uau, ela tem o autógrafo da princesa. Selecione e mostre com C. Subtelo de itens para equipar. Eu realmente previ que ia ficar toda hora mostrando esse detalhe. Tá, eu talvez tenha que mostrar para os guardas. Então deixa eu equipar aqui. Ou eu tenho que mostrar em outros lugares. Minha servente o guiará para fora do castelo. Não tenha medo de falar com ela. Ok, cadê ela? Deve ser ela. Oi, tudo bom? Então. Sou ímpar dos Senkas. Sou responsável pela proteção da princesa. Tudo está de forma como a princesa profetizou. É um garoto corajoso. Está decidido a uma grande e nova aventura, não está? Meu papel no sonho da princesa era ensinar uma melodia àquele que vem da floresta. Esta é uma antiga melodia passada pela família real. Eu tocava esta canção para a princesa como uma canção de Ná desde que ela era um bebê. Há um poder misterioso nessas notas. Agora ouça cuidadosamente. Tá bom. Eu já errei. Dá pra ver que eu memorizei bem, né? Tá de novo. Tá aí a canção de Zelda. Eu sei tocar. Sei fazer música com isso aqui. Aprendeu a canção de Zelda. Se os soldados do castelo o acharem, vai ter confusão. Deixe-me tirar algo do castelo. Pronto. Você é bravo. Devemos proteger esta bela terra de Hyrule. Deu uma boa olhada naquela montanha. É a Montanha da Morte. Casa dos Gorgons. Eles possuem a pedra espiritual do fogo. No pé da Montanha da Morte, você encontrará minha vila. Kakariko. É onde eu nasci e cresci. Vai com os moradores de lá antes de subir a Montanha da Morte. Que nome amigável, né? A canção que eu acabei de ensinar tem poderes misteriosos. Apenas os membros da família real podem aprender essa canção. Lembre-se, ela ajudará a provar a sua conexão com a família real. A princesa vai esperar o seu retorno ao castelo com as pedras. Tudo bem, estamos contando com você. Ok, é uma ninja. E assim, eu realmente começa a minha jornada, eu acho. Tá, agora deixa eu fazer um teste. Não. Deixa eu parar. Deixa eu tentar de novo. Agora consegui. Tem que fazer com um pouquinho mais de calma. Eu realmente deveria ter chegado e saído do analógico, mas agora já era.
Tá, então eu tenho que ir pra Montanha da Morte. Ali tem uma escada. Com certeza é a entrada e eu tô chegando. Vai! Vamos rápido! Essa longa jornada que começa agora. No caso, começou no primeiro vídeo. No caso, no segundo. Eu sei lá. Só vamos. Tô chegando. Kakariko Village. A Vila Kakariko. E aí, cara, tudo bom? Deixa eu conversar. Ding dong, ding dong. Sou o soldado relógio de Kakariko. Hora atual? Ok. Olá, filho. A babá de Zelda Grande Impa furou esta vila para pessoas comuns. Temos uma pequena população agora, mas um dia aqui será tão movimentado quanto a cidade do Castelo de Hyrule. Oh, sim, vai. Suba as escadas no extremo norte da vila para encontrar a trilha que levará à Montanha da Morte. Mas você precisa de uma permissão do rei para realmente subir a Montanha da Morte. É, isso foi montanha, eu completei com a parte da morte. Porque é o que teremos lá. Tá, deixa eu continuar rodando. Vamos conversar com esse cara daqui. E aí, cara, tudo bom? Sou o mestre dos carpinteiros, que ia para contador para meu extra vida e transformá-la numa cidade. Mas jovens, hoje em dia não tem nenhuma ambição. Sabe do que eu falo, garoto? Meus homens estão apenas correndo pela vida sem objetivo e não estão progredindo. Até meu próprio filho não tem trabalho, ele apenas vaga por aí todos os dias. Digo a você que todos são inúteis. Beleza, deixa eu cortar essa grama aqui, né? Deve ser por isso que eles não fazem nada, porque você consegue dinheiro cortando grama. Pronto, pronto, passou a sobrecarga. É. Espero que não se repita, se bem que vai. Tá, eu tenho que ir no extremo norte. Eu achando que ah, eu só vi a montanha e segui pra ela, mas pelo jeito não. Tá, vamos ir seguindo mais um pouquinho. Tá, essa placa. É, escuro ameaçador, Poço dos Três Feitiços. Será que acontece alguma coisa se eu me jogar nele? Tá, tem água nele. De qualquer forma. E aí, cara, tudo bom? O dia todo trabalhamos em vários processos de construção desta vila. Vai demorar bastante até que tudo esteja terminado. Nossos chefes nos fazem trabalhar muito. E aí, chama vocês de preguiçosos. Em quem será que eu acredito? Tá, eu não consigo subir ali. Será que é? É, não. Não dá pra simplesmente arrastar essa caixa e subir. Talvez seja a partir de outra caixa. Tá, vamos ir rodando. Tá, você? O que eu faço? Meus cucus foram todos embora. Você, garotinho, por favor, ajude a trazê-los de volta ao galinheiro. Ei! Cadê as galinhas? Tá, chega pertinho. Calma. É. Acabei de aparecer. Sabe que botão, né? Chama pra atacar. Tá, eu peguei. Agora a gente joga. Tá, eu peguei um. É, vamos fazer essa questzinha rápida aí. Tá, vamos lá. Deixa eu procurar as outras. Aqui tem outro preguiçoso, pelo jeito. Você viu o Sr. Dumper que vive lá no cemitério? Tá, são três agora. Então ele deve estar dormindo na sua cabana. Por que não vai lá fora no campo para matar o tempo? É, eu acho que isso aqui é pra dizer. O tempo não vai passar por aqui. Tá, de qualquer forma, deixa eu entrar nessa porta. Ok, onde é que eu tô? Eu não sei. E aí, cara? Ah, de voltas, de voltas e voltas. Que legal, estou tão feliz. Sou um músico que ama dar voltas e voltas, dar voltas e voltas. Estou tentando criar um tema musical inspirador por este moinho, dando voltas e voltas, voltas e voltas. Ok, tá. Não sei o que fazer agora. Será que eu tenho que dar uma música pra ele e aí acontece alguma coisa? Talvez. Tá, eu sei que não dá pra chegar no pulo, infelizmente. A galinha resetou? Ou ela ainda tá lá? Ela ainda tá lá.
Tá, e eu tenho que pegar o resto, né? Não. Meus cucos fuzil, por favor, pegue mais 6. 6. Você vai demorar. Mas vamos lá. Eu sou burro, eu ajudo as pessoas por ser uma quest. Tá, eu não consigo subir por aqui, então provavelmente eu tenho que dar uma volta bem grande. Tá, deixa eu pegar essa aqui que tá na entrada. Calma. Calma. Pronto. Eu não sei se rolar não tem problema. É, eu devia testar pelo menos uma vez. Tá, vamos ir levando a galinha. Então aí, ó. Soltando um monte de penas. Vamos lá, quase chegando. Só mais um pouco. Eu tô no lado certo? Eu não sei, eu já me perdi. Eu tô. Tá, calma. Liga bem. Joga. Daí, foram dois. Opa. Aí, porque eu falei o problema sobre analógico. O que Sari diria se contratássemos ela, que vamos salvar a Hyrule? Pronto. Estabilizou. E como eu tava dizendo, deveria ter dito isso quando a gente tava na cidade. Né? Agora já era, eu não vou voltar lá. Se eu ver ela por aqui, aí sim. Na verdade não, eu acho que. Eu não sei. Deixa eu só ir procurando aqui. Se eu encontrar ela, eu falo. Ok, casa escumlar. Ok, tem aranhas aqui. Tá, espera. Ok, você não vira? Não, ela vira na verdade, vira pra me seguir. Ok. Ela fica bloqueando o caminho agora. Tá. Vem com calma. Aqui tem mais um. Boca fada já revela onde elas estão. Então vai subir. Viu? Tá. Nada. É só a sombra. É, não adianta fazer isso. Tá, deixa eu tirar. Eu vou sair. Talvez eu tenha que voltar aqui depois. Agora mais galinhas. Aí tem uma pedra. Eu tô com uma boa quantidade de dinheiro, eu acho. Eu só acho também. Opa! Cerâmica! Ai. Pronto! E aí, cara, tudo bom? Essa costumava ser a casa da grande Impa, mas ela não vive mais aí. É agora aberta a todos os habitantes. Você é livre para visitá-la. Esse vilarejo costuma ser um vilarejo Seikan, mas a grande Impa abriu para todos. Né? Então vamos ver aqui. Então aqui onde ela morava. Ok, e cara. Ei, garoto, você sempre entra na casa dos outros sem permissão? Seus pais não ensinaram boas maneiras? Eu agora deu permissão. Ok, então. Você viu uma dama atrás dessa casa? Ela está passando maus momentos. Ok, então. Se essa dama lhe perguntar sobre galinhas, dê ouvidos a ela. Ok, então. Aí já pensou, pra eu ajudar ela, eu venho aqui, converso com ele, eu ganho a recompensa que é aquele coraçãozão. Tá aí aqui em cima, pelo jeito nada. Opa, rúpia vermelha. Agora tá em 99. Aí já pensou, por tá verdinho aqui pra indicar, você não ganha mais rúpia do que isso. E aí eu preciso, sei lá, de um bolso maior. Tá, de qualquer forma, vamos fazer o teste. É, realmente, não passa de 99. Então se eu arrumar alguma coisa pra gastar, eu gasto. Tá, mas antes eu tenho que continuar fazendo a quest das galinhas. Aí depois eu faço a quest principal. Ou eu faço a quest principal, porque pelo jeito não vou conseguir fazer a quest das galinhas. É, vamos em direção à quest principal, então. Deixa eu ver. Caminho para o cemitério. E aí, cara? Você viu o Sr. Dapper, que vive lá no cemitério. É, mesmo diálogo de antes. É, só estava sendo o mesmo cara de antes também. Dá, vamos ver. Não dá pra ver nada. Ah, eu posso ficar andando assim, ó. É, não posso não.
Tá, o cemitério. Tem alguém ali andando. Vamos lá. Andando um pouquinho. Pra eu poder ler, né? Hippie, aqui jaz as almas que juraram lealdade à família real de Hyrule. Ou seja, guardiões da família real e fundadores de Kakariko. Observe esses espíritos nos seus descansos eternos. Né? E aí, cara? Garotinhos não podem fazer o assustador passeio caça-cova descrito na placa. Como eu não posso, simplesmente fico imitando o Trump e o Coveiro todos os dias. Mas com o meu bonito rosto, não sou assustador, realmente. É. Aí eu não consigo ver o resto das covas. Tá, de qualquer forma. Vamos dando toda a volta. Ó, um túmulo maior. Com certeza tem destaque. Tá até chovendo? Tá, checar. Eu acho que eu não posso estar em cima daí pra checar. Túmulo da F-Real. Túmulo da família real. Nossa. Agora eu não sei o que você está querendo destacar pra mim. Tá. Compositores reais sempre houveram Leap. Peraí. É inimigo mesmo. É fantasma. Tá, vamos lá. Toma! Eu não consigo acertar! Tá, calma. Será que ela não pode estar mirado? É que eu não acerto nenhuma parte? É, não entendi agora como é que eu vou lutar contra esse fantasma. E aqui tá frente o jovem real. Aí tem dois. Será que eu tenho que pegar em todos os túmulos? Não, porque esse aqui já não dá. É, ainda estão lá. Se interagir no da família real. É, eu não entendi agora. O que eu tenho que fazer contra eles? Aí, acertei. No caso, eu tenho que bater sem mirar. Tá, então? Toma! Toma! Ah! Beleza. Tá, o que que é isso? Bah, você me matou! Incrível! O quê? Você não seria um dos Ganondorfs, não é? Por causa do meu papel como fantasma, tenho que agir assim. Desculpe-me. Agora, deixe-me me apresentar. Ah! Sou um dos irmãos compositores fantasmas da Vila Kakariko. Todas as pessoas nessa vila nascem para servir a família de Hyrule. Nossos irmãos também serviram a família real e fomos designados para estudar os poderes místicos hereditários da família. Embora nunca não pudéssemos descobrir o poder da Triforce, nós quase completamos nosso estudo controle do tempo com os sonhos dos Ocarinas. Funções das ocarinas. Eu digo, na verdade, nós completamos esse estudo. Nós teríamos ficado famosos se aquele odioso Ganondorf não tivesse tentado roubar os resultados. Não podíamos deixar colher os frutos da nossa pesquisa. É por isso que demos nossas vidas para manter o segredo. Quer ouvir o que eu disse novamente? Não. Então tá aí. Consegui um pouquinho de verdade. E o outro aparece agora? Não. É, foi esse aí que eu derrotei. Ele tem que aparecer aqui. Não. Então tá aí. Pelo menos eu consegui um pouquinho mais de história. Tá, vamos ir rodando. Vai ter que vir no horário da noite aqui. Tá, se bem que tá dando sinais de escurecer. É muito estranho, porque esse túmulo aqui, esse túmulo é diferente dos outros. É, esse aqui também, porque tem as borboletas. Tá, aqui deve ser a casa do coveiro. Eu não consigo entrar aqui, pelo jeito. Silêncio. Ainda são 3h30. Eu der pro coveiro e estou na cama agora. Sai e vá jogar. Talvez você encontre um fantasma de dia. É, foi o que eu fiz. Encontrei um fantasma de dia. Tá, aqui eu já vi. Tá, e agora, pelo jeito, o tempo não passou, né? Que eu entrei umas três. Eu vou continuar tentando fazer essa quest aqui das galinhas.
Vamos ver se eu consigo conversar com esse cara aqui. Ele tinha que estar em um lugar de difícil acesso, né? Quase. Tá, de novo. Aí daqui talvez eu consiga chegar em outros pontos para pular e chegar até as galinhas. Tá. Vamos lá, novamente. Olhou. Pulou. Segurou. Subiu. Calma. Ele tá vindo. Aí eu só converso com ele. E pronto. Olha pra garota, ela trabalha tão duro cuidando das galinhas, mesmo que tocar as lhe cause um mal-estar. Que besteira, eu realmente gostaria de ajudá-la. Estou me sentindo tão caridoso esses dias. Também não se sente assim? Tá todo mundo literalmente dizendo, ajuda ela. Tá, eu vou ajudar. Vai demorar, mas vamos lá. E realmente não dá pra chegar na galinha a partir daqui. Essa outra casa também, que eu não vi. Pelo menos eu acho que eu não vi. É, eu não vi mesmo. Oi, garoto. Essa é a primeira vez que visita o povoado? Uma grande mulher ímpar fundou esta vila para nós. Bem, sinta-se em casa. A comida ainda não está pronta, certo? Nossa, vai dar até comida de graça para mim. Que pessoa legal. Bom. Vamos tentar agora explorar mais um pouquinho da vila e salvar as galinhas. Pelo menos mais uma. Essa estava caminho sem aqui, né? É uma alternativa e tem galinha aqui. Não sei porque eu vou ficar perdendo meu tempo agora quebrando isso daí. Opa! Tá, consigo conversar. Ah, não posso descer. Tudo que faço é olhar a montanha da morte. Tá bom. Aqui a galinha eu ainda não tenho ideia de como chegar. Só se eu ganhar uma capacidade de pular mais alto. Tá, deixa eu aproveitar que eu tô aqui e já levar essa aqui. E aí, galinha, galinha. É, por isso não tem problema eu usar esse rolo aí. Tá, vamos indo. Era isso que eu tava querendo dizer, comprar na com a galinha. Adivinha o que eu tenho que fazer aqui, né? Que eu entendi. Tá, vamos lá, andando um pouquinho. Então, sobe. Agora a gente plana. Agora aqui em cima, a gente joga lá embaixo. Pega essa outra aqui, eu te pega. Não cai. Daí, peguei. E agora vou levar essa aqui mesmo. Vamos lá. E tá aí, ó. Só foi encontrar mais uma que eu consegui duas. É, só preciso agora encontrar ela. E... Ué, sumiu? Não, tá aqui. Aí, agora só falta duas galinhas. Vamos lá, andando. Seguindo. E jogou. Aí, ó. Meus cookies fugiram. Ajude-me a trazer os outros três. Ok, faltam três. É, tudo bem. Vou procurar. Bom, eu não fui ainda nessa parte aqui da cidade. Ali é pra quest principal. Mas eu quero tentar fazer logo essa aí das galinhas, já que eu comecei. Deixa eu conversar rapidinho com ele. A entrada está fechada além desse ponto. Não leu a parcadinha, não? Ah, ó, entendo. Você é apenas um garoto e ainda não sabe ler. Hahaha. Deixa eu ler a placa. Montanha da Morte. Só entre com um decreto real. Que é o que eu tenho ali. Tá, mas antes das galinhas. E explorar o resto da cidade. Oi. Trabalhar e ganhar muito dinheiro sem se esforçar. A única coisa que eu consigo pensar é o roubo. Você acha que é uma má ideia? Acho. Tá, e projeto só isso. Eu tô ouvindo. As galinhas. É, mas eu acho que é só que as galinhas de antes. Tá, não dá pra subir aqui, infelizmente? Não. Na verdade dá. É só subir pela escada. Será que tem realmente uma galinha aqui em cima?
Ó, uma vista bonita é o que a gente vai ter, pelo menos. Ah, tá aí, ó. Tá aí, como eu falei, uma vista bonita. É. Eu acho que eu mostrei o decreto pra pessoa errada. Será que eu vou ter que vir com uma galinha a partir daqui? É, mas se bem que eu não vou subir uma escada com uma galinha. Eu duvido que ele vai me jogar ali, mas eu acho que dá pra me jogar na outra casa. É, na verdade não dá pra me jogar de jeito nenhum, então vamos só descer calmamente. Então, acho que já deu altura. É, tinha dado altura. Tá, continua a exploração. Ué. Tá cá. Entendi agora. Tira a câmera. Subir. Será que tem alguma coisa aqui escondida? Não. Meu garotinho não está aqui agora. Acho que ele foi brincar no cemitério. Ok. Resolvemos onde o garoto do cemitério mora. Tá, o problema é que eu não sei como chegar naquelas duas últimas galinhas. É, se bem que faltam três. Então, além daquelas duas, ainda vai ter mais uma. Será que eu tenho que usar a galinha realmente para resolver o puzzle? Eu acho que é isso aí mesmo. Deixa eu fazer o teste. A gente vai vir aqui, vai pegar uma das galinhas. Pronto. É porque eu preciso ter galinha, infelizmente. Joga fora. Aí ia ficando um pouquinho. Vem aqui. Já. Pronto, peguei. Agora fazer o que eu pensei. Quer subir aqui. E pra lá. Olá, chegando. E não dá altura. É. O plano quase funcionou. Pena que ele não funcionou.